O mundo pode não ouvir ainda. O mundo pode não ouvir ainda. Mas nós estamos aqui. Todos os cantos. Sempre estivemos. Na quebrada, no centro. No parque, no palco. No palco, na pista. Na roça, na toca. Na toca. A cidade nos ouve. Percebe as nossas marcas, nossos traços, nossos passos. E a gente sente o que a cidade sente. A gente tem sentimento do mundo. Do mundo aqui da gente. Pra dançar nossa música, pra cantar nossa história. Pra declamar quem somos. E projetar nossa identidade. Pra poder chamar de povo, juntar o velho e o novo. Cultura. Cultura. É por aí, viu? Isso mesmo. Isso mesmo. O mundo vai nos ouvir. Vão nos topar de frente. Estamos aquecidos, preparados. Chegou a hora. A hora é agora. De soltar pro mundo a voz que vem da gente. Vozes da cultura. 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 Olá, bom fim de tarde, bom começo de noite para você que está aí nos acompanhando pela FEMA TV. Hoje estamos aqui no Escola de Artes, um programa realizado pelo Polo Audiovisual do Velho Oeste, junto com a FEMA TV, vinculando oficinas técnico-culturais que foram contempladas pelo edital Voz da Cultura. Esse edital foi uma realização da Secretaria de Cultura em parceria com o Conselho de Cultura. E hoje a gente vai falar sobre colagem digital. Colagem digital com o artista Diego Max. Ele é músico, produtor, artista gráfico, trabalha com audiovisual, design gráfico e produção cultural há mais de 15 anos. Seu trabalho é reconhecido em vários países e nos principais veículos de arte como Pinterest, Ideia Fixa, Behance. Já desenvolveu inúmeras exposições nas principais feiras internacionais, com ilustrações, capas de discos, livros, revistas, entre outros. Atualmente, ao lado de sua companheira, é CEO e fundador da Off Galeria, produtora de conteúdo, estúdio, ateliê, galeria de arte, com espaço físico e virtual há mais de 3 anos aqui em Assis, nas riquezas do interior profundo. E hoje, estamos com Diego Max. Oi, Diego, boa tarde. Olá, boa tarde a todos que estão nos assistindo. Queria agradecer pelo convite, por estar participando desse projeto incrível, que é o Vozes da Cultura. Sim, muito bom. A gente está abordando uma temática que está tão atual, né? Colagem digital. Você poderia falar um pouco, Diego, como que vai ser essa oficina que a gente vai acompanhar com você no dia de hoje e no dia de amanhã também? Bom, eu pensei no roteiro do curso, uma introdução breve sobre a história da arte, passando pelos principais movimentos que a colagem transitou, né, como influência e referência. Nesse primeiro curso vai ser desde as pinturas rupestres até o dadaísmo, vai passar pelo surrealismo, vai tratar um pouco também da pop art. E aí, no segundo vídeo, na segunda aula, vou contar um pouco mais da história do Photoshop, que é a ferramenta que a gente vai trabalhar. Vou falar um pouco também sobre os bancos de imagem, onde as pessoas podem encontrar imagens gratuitas, né, de domínio público. Falo um pouco também sobre o direito autoral, para não cair nessa armadilha de utilizar imagens de outras pessoas para composição. E depois eu vou entrar na parte prática mesmo, que é ensinar as ferramentas do Photoshop, ensinar dando uns macetes, várias técnicas que eu aprendi no decorrer da minha caminhada. Basicamente é isso. Muito, muito bom, muito bom. Para você que está assistindo, a gente vai estar atento aqui a comentários e perguntas que vocês tenham
para fazer, pode mandar aí que a gente repassa aqui para o Diego. Logo após o vídeo, a gente vai voltar aqui para debater um pouquinho esse conteúdo que o Diego propôs para a gente. Vamos lá, então? Olá, meu nome é Diego Max, eu sou músico, produtor, artista gráfico, e nesse curso você vai aprender um pouco mais sobre a história da arte, a história da colagem, as principais ferramentas utilizadas no design contemporâneo. Além disso, darei dicas de como utilizar as principais ferramentas do Photoshop, todo o cuidado necessário com o direito autoral, encontrar os melhores bancos de imagem para ter um bom resultado final na sua composição. Então, pega sua água, roda a vinheta e bora pro curso. Desde o início dos tempos, o ser humano sempre teve vontade de se expressar, seja ela pela sua condição de incompletude ou pelo desejo de marcar o mundo. As pinturas rupestres revelam nossas primeiras marcas realizadas em paredes, tetos e outras superfícies de cavernas e abrigos rochosos. Em geral, trazem representações de animais, plantas e pessoas, e sinais gráficos abstratos. Acompanhando o desenvolvimento da humanidade, se relacionando com a cultura dos variados povos existentes, buscando compreender as manifestações que foram e estão sendo realizadas até hoje, a história da arte ajuda a compor a história das sociedades. Diversos pesquisadores intelectuais tentam descobrir as origens da humanidade e, dentre tantas pesquisas, se conclui que o aparecimento do homem está diretamente associado ao aparecimento de formas simbólicas que ajudam a construir depoimentos sobre a origem da evolução do ser humano. Tal interpretação é complexa e controversa, mas pensa-se que possam ilustrar cenas de caça, ritual, cotidiano, religiosidade, e se expressar como uma espécie de linguagem visual, conceitos simbólicos, valores e crenças. A história da arte é muito vasta e diversa, pois registra todas as fases do desenvolvimento humano. Sendo assim, ela está dividida em vários períodos, nos quais se verificam as variadas formas de produções artísticas de inúmeras civilizações ao longo da história. Na Idade Média, com a riqueza da mistura cultural de muçulmanos, cristãos, germânicos, entre outros tantos povos, a arte floresceu em muitos aspectos. Desde a tapeçaria persa muçulmana, até as catedrais e pinturas góticas, passando pelas pinturas bizantinas e pelas mesquitas islâmicas. Na transição da Idade Média para a Idade Moderna, precisamente entre os séculos 14 e 15, houve uma explosão de renovação artística que culminou na arte renascentista, cujo triunfo ocorreu na Itália no século 16. Analise por alguns instantes as obras renascentistas. Os estilos que sucedem a arte renascentista, como o rococó e o barroco, também produziram obras-primas perenes.
Observe com cuidado as obras barrocas. E a ele se seguiram outras escolas como o esteticismo, o impressionismo, o romantismo, o realismo e o expressionismo, que vigoraram até o final do século XIX. Busque captar os elementos das obras românticas. Analise a relação entre o tempo e espaço das obras impressionistas. Pensamento livre, expressividade espontânea, influência das teorias da psicanálise,
criação de uma realidade paralela, criação de cenas irreais, valorização do inconsciente. Essas são algumas das características do movimento que revolucionou a história da arte, o surrealismo. O surrealismo foi um movimento artístico nascido em Paris na década de 1920, inserido no contexto das vanguardas que viriam a definir o modernismo no período entre as duas grandes guerras mundiais. A arte surrealista não se restringiu apenas às artes plásticas, de modo que também influenciou outras manifestações artísticas. A escultura, a literatura, o teatro e o cinema. O marco do início do surrealismo foi a publicação do Manifesto Surrealista, feito pelo poeta e psiquiatra francês André Breton, em 1924. Nesse manifesto foram declarados os principais princípios do movimento surrealista: a ausência da lógica, a adoção de uma realidade maravilhosa, exaltação da liberdade de criação, entre outros. Os artistas ligados ao surrealismo, além de rejeitarem os valores ditados pela burguesia, vão criar obras repletas de humor, sonhos, utopias e qualquer informação contrária à lógica. Na pintura, o surrealismo tomou duas direções: a pintura surrealista figurativa e abstrata. Em ambas, adaptou as técnicas da escrita automática dos poetas surrealistas. O intuito era libertar a mente do controle consciente e produzir um fluxo de ideias do subconsciente. Essas obras eram abstratas ou figurativas. Em uma outra perspectiva, o surrealismo baseou-se em reconstruções elaboradas e meticulosas de um mundo de sonho, onde os objetos eram colocados em uma justaposição inesperada. Os principais artistas foram Marx Ernest, João Miró, René Magritte, Frida Kahlo, Salvador Dalí. Salvador Dalí nasceu em 1904 na região da Catalunha, Espanha, e é o símbolo máximo da pintura surrealista mundial. Seu estilo alternativo de se vestir e aparecer em público sempre chamou atenção, vindo a fazer dele um ícone pop da arte moderna. Dalí produziu mais de 1.500 quadros ao longo de sua carreira, além de ilustrações para livros, litografias, materiais para teatros,
desenhos, esculturas, entre outros projetos. A crítica cultural compreendida pelos surrealistas baseava-se nas articulações de arte inconsciente e arte política. Deixa entrever sua ambição revolucionária e subversiva, amparada na psicanálise, contra a repressão dos instintos, na ideia de revolução oriunda do marxismo contra a dominação burguesa. O surrealismo influenciou diversos diretores, escritores, artistas, músicos, e influencia até hoje o cenário artístico mundial. O dadaísmo, ou movimento Dada, ou Dada, foi um movimento artístico da chamada vanguarda artística moderna, iniciado em Zurique em 1916. Formado por um grupo de escritores, poetas e artistas plásticos, seus integrantes propunham uma arte de protesto que chocasse e provocasse a sociedade burguesa da época. Suas obras visuais e literárias baseavam-se no acaso, no caos, na desordem e em objetos e elementos de pouco valor, desconstruindo assim os conceitos da arte tradicional. O principal problema de todas as manifestações artísticas estava, segundo os dadaístas, em almejar algo que era impossível: explicar o ser humano. Na esteira de todas as outras afirmações retumbantes, Tzara decreta: a obra de arte não deve ser a beleza em si mesma, porque a beleza está morta. No seu esforço para expressar a negação de todos os valores estéticos correntes, os dadaístas usaram, com frequência, métodos deliberadamente incompreensíveis. Nas pinturas e esculturas, por exemplo, tinham por hábito aproveitar pedaços de materiais encontrados pelas ruas ou objetos que haviam sido jogados fora, além da técnica de colagem. Thank you.
Os principais artistas do dadaísmo europeu foram Hugo Ball, Hans Harp, Tristan Tzara, Marcel Duchamp, Franz Picabia, André Breton, Marc Zernitz, Raoul Hausmann e Anna Rock. Vale um destaque aqui para Anna Rock. Anna Rock foi uma das mais importantes representantes do movimento dadaísta e precursora da fotomontagem. Anna refletiu em suas obras a justa posição entre a mulher alemã moderna e a mulher alemã colonial. Ao fazê-lo, desafiou as representações culturais da época, levantando questões relativamente à sexualidade e aos papéis de gênero na sociedade. Com as suas imagens, Anna Rock abordou os medos, possibilidades e as novas esperanças para as mulheres na Alemanha moderna. As principais características do dadaísmo são rompimento com os modelos tradicionais e clássicos, espírito vanguardista e de protesto, espontaneidade, improvisação e relevância artística, anarquismo e niilismo, busca do caos e desordem, teor ilógico e racional, caráter irônico, radical, destrutivo, agressivo e pessimista. Basicamente, o dadaísmo foi um movimento de oposição radical. Assim, foi contra a organização, a lógica, os valores estéticos tradicionais e também dos seus contemporâneos. Por isso é considerado anárquico e provocador. Foi irreverente e experimental. Valorizou a improvisação. Além de ter feito crítica ao capitalismo e ao consumismo, defendeu, portanto, uma arte espontânea com base no nonsense, isto é, na falta total de sentido. Dessa forma, assumiu um caráter caótico e absurdo, além de genial. Os dadaístas também foram precursores nas técnicas handmade, que é o deslocamento de um objeto do seu contexto para o outro, de forma a gerar estranhamento. Um exemplo disso é a obra de arte Fonte, de Marcel Duchamp, em que o mictório é deslocado do seu contexto original para ser exposto em uma galeria de arte. Além disso, utilizavam bastante a técnica de colagem. A pop art foi um movimento artístico que teve início nos anos 50, inicialmente na Inglaterra e Estados Unidos. Como uma forma de reação ao expressionismo abstrato, o termo é uma abreviatura de popular art, dada pelo crítico inglês Lawrence Alloway, para denominar a arte popular que estava sendo criada em publicidade, no desenho industrial, nos cartazes e nas revistas ilustradas. Os artistas que se destacaram na pop art foram Andy Warhol, Roy Lichtenstein, Klaus Oldenburg, Taos Helmsman, além de Robert Rauschenberg e Janet Holmes, entre outros. O uso de imagens da cultura popular nos anúncios publicitários, histórias em quadrinhos, desenhos de revistas, fotografias, latas de refrigerante, embalagem de alimentos, entre outros, eram a base para as criações artísticas da pop art. A repetição de uma mesma imagem várias vezes em cores diferentes, vivas e inusitadas era outra marca desse estilo artístico. Também destacam-se como as principais características do estilo a mistura de pinturas e objetos reais à composição da obra, o uso da técnica silkscreen ou serigrafia, obras com temas como sociedade de consumo, fama, sexualidade e industrialização, além de imagens de personalidades e pessoas de destaques nas obras. Andy Warhol, pintor e cineasta norte-americano, é um dos mais conhecidos na pop art. Ele utilizava retratos de ídolos da música e do cinema popular, a exemplo, Marilyn Monroe e Elvis Presley. Em suas obras, por considerar as pessoas vazias e impessoais, ainda que tivessem ascensão social, criticava o consumo em massa com imagens de garrafas de Coca-Cola, automóveis, latas de sopa Campbell, entre outros elementos. Outro grande nome desse movimento foi Roy Lichtenstein,
as histórias em quadrinhos eram o tema principal em suas obras. Pintadas em óleo e tinta acrílica, com o intuito de reproduzir os procedimentos gráficos, utilizou também a técnica pontilhista, além de adotar cores brilhantes e planas. Apesar da pop art basear-se na cultura pop, com o objetivo da crítica irônica da sociedade de consumo, ela operava com signos estéticos massificados da publicidade, quadrinhos e ilustrações. Mas ao mesmo tempo que produzia a crítica, a pop art se apoiava na necessidade dos objetos de consumo. Nos quais se inspirava e muitas vezes reproduzia o próprio aumento do consumo, como por exemplo as sopas Campbell de Andy Warhol. Alô, alô? Probleminha aqui com o microfone. Bom, fizemos aí um percurso, uma viagem na história da arte ocidental, algumas pinceladas assim, né? E voltando aqui com o Diego. Se você está assistindo aí a gente, lembra de mandar a sua pergunta para a gente poder repassar aqui para o Diego, tá bom? E eu queria saber um pouco, assim, Diego, você trouxe essa questão da história da arte como uma primeira parte da sua oficina, né? Você poderia falar um pouco o que você considera de importante estudar a história da arte para produzir arte? Total, né, meu? Não tem como você começar a produzir qualquer tipo de arte sem conhecer as origens, né? Então, eu acho que é muito importante para qualquer artista, qualquer tipo de arte que você for fazer, fotografia, música, teatro, cinema, é importante buscar a origem de tudo, né? Lá desde o começo, quem começou, quem foi os precursores. Acho que é muito importante, por isso que teve essa introdução na história da arte ali, passando pelos principais movimentos. Eu não me aprofundei tanto em alguns, porque como o curso é de colagem digital, os movimentos que utilizaram a colagem, os principais foram esses que passou no vídeo. Então, mas é mais para a galera se situar, da onde que veio, porque que algumas ferramentas e algumas técnicas são utilizadas e para saber a origem mesmo, né, da onde que tudo começou. E aproveitando essa questão que você está falando dos movimentos, qual movimento artístico assim você acha que influencia mais no seu trabalho?
Quando eu comecei a praticar colagem digital no Photoshop, eu tinha bastante referência do surrealismo. Apesar de na época não tinha tanto conhecimento assim, mas com o tempo fui aprendendo. Mas eu acho que o que me influencia mais, tanto politicamente quanto artisticamente, é o dadaísmo, porque ele é bem próximo do punk, do hardcore, assim. Eles têm uma linguagem muito massa, tipo, o contexto da época também influenciou bastante as atividades, as colagens. A Ana Rock, que é uma mulher muito foda, assim, ela... Fiz questão de dar um destaque para ela, porque para tirar um pouco esse lance do machismo, que só os artistas homens e tal. Então, tem outras mulheres também que foram bem importantes assim na história da arte, mas dentro da colagem ela é uma mulher incrível assim. E ela tem uns trabalhos muito bons assim, eu acho que me influenciou bastante também para quem gosta de fazer colagem manual ali na mão mesmo, no handmade. Ela é uma referência gigante, assim. Eu não gosto tanto da pop art, politicamente, assim, porque eles trazem bastante coisa da publicidade, e a publicidade, ela é extremamente horrível, assim, eu odeio a publicidade, porque ela faz as pessoas consumirem e gastarem, forçar a pessoa a querer comprar um celular, ou uma roupa, ou um tênis. E apesar da pop art ela ir contra isso na época, ela utilizar elementos da, tipo, da Coca-Cola, do McDonald's, do Burger King, entre outras marcas, ela estimulou, tipo, tira o céu pela culatra, ela estimulou mais o consumo ainda dos produtos. Então, e ela vai para outdoor também, a publicidade, enfim, ela é devastadora, assim, ela é... É algo que eu não curto muito, assim. Então, eu nem direciono meu trabalho para publicidade. Direciono mais para o campo artístico, para livro, editorial, ilustração em revistas e artistas independentes. E mais, assim, o que influencia mais, assim, de todos esses são... Eu acho que o dadaísmo, que eu gosto muito de todos os artistas. Não só os visuais, mas no cinema também. Tem muita coisa que inovou. Trouxe uma linguagem muito boa, assim, dos filmes experimentais. E a ideia da primeira aula é ser, tipo, um documentário experimental também, nesse sentido, não ser algo tradicional. A gente deu uns espaçamentos ali para observar. Porque, geralmente... As pessoas, elas vão numa galeria de arte ou no museu e faz aquela pose, olha ali, mas não passa despercebido. E como a gente está nessa era do celular, do story, de 15 segundos, tudo é muito fugaz, tudo é muito rápido, as pessoas não têm tempo para assimilar de fato o que tem ali, o que, que aquela imagem quer dizer, o que, que o artista trouxe, qual que é a linguagem. Porque muitas vezes o artista ele passa horas, dias, anos, né, para criar alguma coisa genial assim. E o consumidor, que é a pessoa ali que vai assistir ou que vai numa galeria de arte, numa exposição, muitas vezes ele não consegue absorver tudo isso pela falta de atenção. Não, tipo, quer sair logo, não tem esse tempo. Então a gente deixou mesmo esse espaçamento para você olhar com cuidado, tipo, porra, eu não queria me aprofundar tanto no lado místico, mas se a gente for estudar o renascentismo, tem obras ali que tem naves alienígenas e tem um monte de piração que são quase mensagens subliminares e que hoje em dia tem muitos estudiosos que ficam ali anos também pesquisando o que aquela obra quer dizer, o que tem por trás daquilo, por mais que pareça algo óbvio, né? Tipo, alguém numa igreja ou... Mas no renascentismo tem muita mensagem subliminar e tem coisa que, pô, vão descobrir ainda, né?
eu coloquei muita coisa na minha, nos meus trabalhos também, de mensagem subliminar, e alguns já descobriram, assim, umas pessoas fora de outros países acabaram descobrindo, assim, porque como tem muitos elementos, às vezes as pessoas acham que é legal uma arte porque ela tem muito elemento. Ela não é tão legal assim. Então, nesse aspecto, eu acho que, tipo, as pessoas têm que observar mais, prestar muita atenção na obra antes de julgar se é boa ou se é ruim, não importa. Acho que a observação é o princípio para, antes de você começar a fazer, tipo, pensar o que, que eu vou fazer ou o que, que essa obra quer dizer. Acho que a observação é essencial para, antes de começar a fazer qualquer tipo de arte, assim, esse estudo é ótimo. Muito bom. Dá para perceber que você deixa uns espaçamentos bem interessantes mesmo para a gente poder ficar olhando ali certinho o que será que a imagem mostra, né? Mas pensando um pouquinho na sua trajetória, né? Como você começou a falar, você poderia falar como que foi esse seu começo? O que te despertou a vir para a colagem digital? Como que foi esse seu percurso? Bom, eu comecei desenhando quando eu era criança. Assim, como qualquer criança mesmo, desenhando ali. Depois eu fui mais a fundo, assim, na escola. Comecei a desenhar na carteira. Gostava de história em quadrinhos, Dragon Ball, os desenhos da época, da minha geração, assim. E reproduzi aquilo, eu até tenho um caderno aqui que minha mãe guardou, que tinha vários desenhos dessa época que eu tentava reproduzir, tentava desenvolver alguns super-heróis também brasileiros, que mais? E aí, depois disso, dessa fase aí mais primária, assim, já na adolescência eu tive contato com o movimento punk, hardcore, que eu aprendi muita coisa que a internet estava começando e eu não tinha acesso ao computador ainda e na internet. Então, e a gente já produzia alguns eventos, viajava bastante aqui pelo interior. E nesses eventos, assim, sempre tinham as banquinhas, né, e ali tinha livro, revista, CD, o merchandising das bandas. E aprendi bastante também sobre anarquismo, feminismo, veganismo, vegetarianismo na época, assim, era... Ninguém conhecia, a gente já tinha acesso a uns documentários, tinha acesso aos fanzines, e aí no fanzine, que para quem não sabe que é fã magazine, são revistas alternativas que as pessoas faziam, né, colavam, recortavam e distribuía gratuitamente ou a um preço acessível. E os fanzines foi assim, abriu minha cabeça para produzir a minha própria obra. E a técnica que era utilizada era a colagem. Recortavam as letras e montava o título do fanzine, e aí depois montava uma cabeça, um olho, um corpo diferente, algumas engrenagens. Então, o fanzine ele abriu a possibilidade de eu começar a fazer colagem. E aí comecei a fazer algumas colagens manuais mesmo, cola, papel... Depois eu fui aprimorando outras técnicas, assim, pintando, xerocando em outros papéis, papéis coloridos, rosa, verde. Depois disso, eu comecei a ter um contato maior com o computador aqui em casa. E aí o meu irmão, ele me passou o Photoshop na época. Eu comecei a mexer com o Photoshop, bem primário, assim, E depois eu comecei a fazer uns pôster para show. Porque como sempre tive ligação com música, e aí às vezes a gente tinha que pagar alguém para fazer, ou, sei lá, sempre tinha que chamar uma pessoa que manjava de Photoshop ou de desenho. Aí eu comecei a fazer, eu mesmo. Comecei a desenvolver os pôsteres das minhas bandas, das bandas dos amigos. Então a gente ia fazer turnê, eu fazia o cartaz. Aí nisso começaram a vir outras pessoas, faz isso aí pra mim, um cartaz, faz um pôster, tal. E aí isso começou a ser algo profissional, assim, comecei a ganhar dinheiro, as pessoas começaram a me pagar pra fazer, e tipo, meu,
e eu comecei a melhorar a minha técnica, comecei a estudar mais as combinações. No começo eu queria soar um pouco até mesmo essa estética dos quadrinhos com a pop art e o surrealismo dentro dos posters, né? E logo depois disso, dessa fase, eu comecei a fazer bastante coisa para mim, pessoal mesmo. Tentava... Já tinha alguns colagistas que eu gostava, que é o Eduardo Recife, que eu acho que é um dos primeiros colagistas aqui do Brasil a ter uma ascensão, assim, mundial. E o Julien Pacaudi, que é um cara que eu gosto muito, é um francês. Ele, o tipo de colagem dele é acho que ele também que começou assim, a colagem digital. Ele utilizava bastante elementos, tipo retrô, francês, e colocava com uma característica mais surrealista, um céu, um planeta. Tem o gigantismo também, que ele deixa uma pessoa pequena e um outro elemento gigante. Isso influenciou bastante no meu trabalho, esses dois artistas. E eu comecei a desenvolver meu trabalho a partir disso, assim, nessa época, 2000 e pouco, assim, não lembro. Eu comecei a publicar bastante no Facebook e logo depois começou a reverberar, assim, reverberar o mundo. E teve hora que eu não perdi o controle, tipo, já tinha gente fazendo tatuagem, já tinha outras pessoas chamando para fazer trabalhos fora. Sempre, acho que a maioria dos meus trabalhos sempre foi fora do Brasil. Livros, ilustrações em revistas, a revista Wired da Itália. Bienal da Bolívia, que eu já participei, Estados Unidos, bastante, inúmeros. Ah, já chegou em muitos lugares, assim, então, aqui no Brasil, já fiz bastante coisa, também em São Paulo, Revista da Cultura, fui diretor de arte da Super Interessante, fiz muitos trabalhos lá, fiz a Folha de São Paulo, Estadão, várias capas de discos aqui do Brasil também. Recentemente fiz essa semana fiz o single novo do Criolo, fiz a capa, e aí foi reverberando. O Pinterest também foi um canal que divulgou muito o meu trabalho. Eu nunca publiquei nada lá, mas as outras pessoas foram adicionando minhas imagens lá, pegando do meu portfólio, e isso ajudou a reverberar assim, o trabalho no mundo inteiro. E aí eu tenho contato com várias pessoas, assim, que são, além de clientes, né, profissionalmente, são amigos. E tem dado uma reverberada legal aqui no Brasil também. Uns amigos próximos que estão lançando livros, discos. Já fiz bastante coisa, assim. Nossa, muito bom. Pode separar umas artes pra gente passar amanhã pra galera ver, né, também. Já alguns sim, exemplos. Sim. Tem. A próxima aula vai ter. Legal, muito bom. Tem uma pergunta aqui do Diego Ribeiro. Uma pergunta um pouco conceitual aí. Sobre a questão do princípio do dadaísmo. Ele fala assim, dado o princípio do dadaísmo, você pensa que ele realmente tem um significado artístico ou apenas um ato rebelde? São apenas obras rebeldes apelando para o consumo e querendo se distanciar do clássico? Não. Ele não tem um caráter... ele foi totalmente pensado, assim, né? Acho que todo movimento artístico vem de uma insatisfação da época que você está vivendo. Então, as pessoas que conseguem se destacar artisticamente são as que transcendem essa barreira da coisa normal, né? O dadaísmo, ele rompe com a sociedade. Tipo, tinha os cubistas, o Picasso ali, o Breton, só que ele era um, tipo assim, o mainstream da arte, como se fosse, sei lá, o Guns N' Roses, perto, e o Ramones era os dadaístas, assim, fazendo uma análise. Então, como, tipo assim, na época os artistas falavam assim, putz, não tem como ser o Picasso, né, cara, então vamos fazer nós aqui. Não faça você mesmo, por isso que ele é bem próximo do punk, e o punk utiliza bem essa linguagem da colagem no fanzine, nos encartes, nas capas de disco. E nessa época nem existia tanto assim, né, o termo punk e tal, mas os dadaístas, eles pensaram mesmo, né, tem todos
a maioria dos movimentos tem um manifesto, tem o porquê que eles estão fazendo aquilo. E são inúmeras pessoas que se reuniam, então muita gente genial junto, cara, pensando ali. Então os caras piravam, né? Então ficava lá viajando, bebendo, fumando, usando tudo e transcendendo, né, mesmo. Então muita coisa vinha, muita ideia, o que a gente vai fazer, que material vamos utilizar. Então, para romper mesmo com esse lado mais, sei lá, mainstream mesmo até, de tipo, usar só a pintura e o quadro, né, ou um canvas, óleo sobre papel. Então, eles usavam lixo, reciclavam materiais, pegavam o próprio mictório, né, colocar uma privada numa galeria de arte para romper mesmo, tirar esse lado da limpeza. Eu acho que isso é muito rico, assim, essa proposta. É inovadora o ato de confrontar isso, né? Tipo, tirar esse lado higiênico, limpo da arte. Isso influencia demais, assim, para mim como artista. Eu tento também romper um pouco com esse lado, ah, esse artista é esse cara hippie, descolado, ou artista do interior ser o caipira, sabe? Ter que falar assim, não sei o quê. Eu acho que não precisa disso, acho que a gente pode romper mesmo. E se ninguém entender, paciência, daqui 20 anos as pessoas vão compreender a minha arte. Talvez eu esteja avançado demais. E as pessoas também, na época, estavam muito avançadas. A gente estuda até hoje e tenta compreender. Eu não tento explicar minhas artes, o que elas querem dizer, como que eu fiz. Eu deixo em aberto, assim, tem coisa que é óbvio, tem coisa que é pessoal. Mas eu acho que é isso, o artista ele tem que romper com tudo, assim. Eu tô meio que numa fase dessa, assim, os próximos lançamentos, assim, eu nem tenho postado tanta arte, porque acho que essa primeira fase foi uma fase mais de estética, que ela tem uma beleza, né? Todo mundo sempre fala, nossa, é muito bonito a composição. Mas ela, às vezes, para mim, ela não quer dizer nada, assim. Não tem um protesto, assim. As últimas que eu lancei tem mais a ver com a política, tem mais a ver com o movimento que tá acontecendo aqui, esse levante fascista, né? Então, eu direcionei um pouco para esse campo. Tem algumas pessoas que me seguem, assim, que às vezes não entende ou querem que eu siga aquele mesmo Diego que publicou há 10 anos atrás. Mas o artista, ele vai mudando as coisas, o mundo vai influenciando a gente, né? Então, o cotidiano também, a cidade. Tem obras que eu fiz em outras cidades, tem coisas que eu fiz aqui em Assis. Então, eu penso muito em transcender esse lado artístico, assim, não fico preso a uma estética ou... Às vezes eu até acho um saco ser lembrado só pela colagem, porque eu desenho também, então toco, sou várias coisas assim. Então, por mais que eu seja reconhecido por isso, né, que é uma obra de arte minha, às vezes eu quero romper também com isso, quero desenhar alguma coisa ali minimalista, quero desenhar uma parada nonsense, quero seguir um pouco essa estética dadaísta ali numa colagem manual. E às vezes eu fico meio encanado, assim, se as pessoas vão entender ou não, mas depois eu falo assim, não, desencana, deixa rolar, que isso vai reverberar alguma hora, vai voltar pra mim, assim como tem voltado. Tem coisa que eu publiquei há, sei lá, 10 anos atrás, 7 anos atrás, que as pessoas estão pedindo pra usar, pra ser capa de livro hoje em dia, que tem o meu trabalho com direito de imagem, então eu licencio essas imagens para ser capa de livro lá fora, na França, nos Estados Unidos. E como já tá pronta, às vezes a pessoa fala, não, eu quero aquela lá mesmo, tem tudo a ver com o nosso, com a coisa que a gente vai lançar. Uhum. Então, sempre vai voltar, meu. Então, não adianta, tudo que você postar ou tudo que você falar, bate e volta. Então, mesmo agora não tendo resultado, eu acho que o resultado vai vir em algum momento, assim. A sua arte vai trazer um retorno para você muito grande, assim. Mas o dadaísmo, eles foram tudo pensado, respondendo a pergunta. Foi tudo pensado, não é um movimento rebelde, não. É também, assim, mas, tipo, o radical,
radical significa ir na raiz do problema, né? Não quer dizer que só romper, só ser radical, assim. Então, eles foram na raiz ali do problema, no contexto histórico, artístico ali da época, mas eles levantaram um novo estilo, né, meu? Inovador e genial, assim, pra mim. Nossa, muito bom. Se quiser falar das suas redes sociais, como que as pessoas fazem para acessar aí as suas redes sociais, já que mostrar essas produções aí para quem ainda não viu. Tipo, se você entrar no site do Pinterest ou digitar no Google meu nome mesmo, Diego Max, vai aparecer as artes. Tem, acho que os primeiros sites ali tem meu portfólio, que eu deixei lá. Tem o meu Instagram, @odiego.max. Acho que todas as minhas redes sociais estão @diegomax. Quem quiser me encontrar lá. Beleza. Eu publico, tenho publicado mais os trabalhos que... Mais os trabalhos que, tem, que eu tenho feito para outros artistas, assim. Não tenho publicado tanto os meus trabalhos pessoais, assim, porque eu tô desenvolvendo umas séries novas e também tenho feito um álbum musical. Aí isso tem tomado meu tempo um pouco, então não tenho feito tanto avulso, assim, aleatório. Eu tô pensando em lançar algumas obras mais temáticas e pontuais, assim. Antes eu publicava direto, assim, 2, 3, 4 imagens por dia. Mas hoje já tô mais focado em, de repente, publicar alguma coisa mais direcionada ou algumas séries, né? Tipo, de repente, 10 artes dialogando sobre um assunto. E esse tipo de arte, assim, eu tenho publicado mais só sobre política mesmo, mas sobre os temas que a gente está vivendo no Brasil e no mundo. Tem bastante. Eu não queria ficar também seguindo, né? Tipo, tem meu trabalho, tem sido divulgado no Design Ativista, que é uma rede social muito massa, assim. Várias pessoas já compartilharam, Mídia Ninja, os canais, assim. E aí, mas eu não quero ficar só seguindo essa linha, tipo, o Bolsonaro falou alguma merda, eu vou lá e faço alguma coisa, sabe? Então, senão vai ficar todo dia compondo. Isso aí eu já deixo pros caras que faz charge, quadrinho, galera, o Laerte, o Adão, essa galera mais genial, assim, também, que tá todo dia ali no front, na arte ativista. Mas eu tenho feito já desde do Deslize, lá em Brumadinho. Eu tenho publicado umas artes que foram as últimas que eu fiz, mais levado para esse lado político, assim mesmo, falando sobre... É meio datado até, né? Porque a arte pode morrer ali naquele segundo, amanhã vai ser outro tema, mas tenho pensado globalmente, assim, pensado a estrutura política local, mas pensar que acontece isso globalmente, assim, o aumento do fascismo... Né, a repressão policial, o racismo. Então tem muitos temas, assim, que eu tenho pensado para lançar, mas por enquanto eu tô trabalhando com outros artistas, tenho feito várias capas de álbum de grandes nomes aí da música brasileira, e aí isso tem tomado um pouco meu tempo, eu tenho direcionado mais para esses artistas, assim. Mas quem quiser me encontrar na internet é fácil, vira e mexe eu tô publicando. No Twitter também, Facebook, Instagram. E é isso, quem quiser mandar uns freela também, tô aceitando. Já ficou contato, né? Bom. É, já fica aí. Amanhã a gente tem mais, né, Diego? Então... Sim, amanhã. Se você pudesse despedir aí das pessoas, que daqui a pouco eu vou fechar o programa de hoje. Boa. Queria agradecer a todo mundo que tava assistindo, que participou. Agradecer toda a equipe do Vozes da Cultura, agradecer também a Prefeitura, a Secretaria de Cultura. É muito importante esse movimento artístico que está acontecendo em Assis. Há muitos anos não se falava de arte aqui, né? Agora a gente tem uma secretaria, tem um polo, tem vários artistas aí em atividade, aparecendo. É legal se reconhecer na TV local também, ter os artistas locais aparecendo e mostrando a cara, falando um pouco do seu trabalho, da sua arte. Tem muita gente legal que vai aparecer ainda aí. E eu só tenho a agradecer e convidar todos a assistir a segunda parte do curso, que vai ser falado sobre a história do Photoshop,
os bancos de imagem, vai ser falado também sobre o Photoshop mesmo, vou dar dicas de como fazer. Então tá bem legal. Queria agradecer aí a minha família inteira, que sempre me apoiou, e minha companheira Carol, agradecer também, que tá sempre junto. Quem quiser conhecer o nosso trabalho também, tem a Off Galeria, que é a nossa galeria de arte e produtora de conteúdo. Tem o Instagram, Facebook, a gente está sempre publicando, está fazendo umas lives também, entrevistando vários artistas daqui e de fora, de outros estados. Então a gente tem feito um trabalho incrível aqui em Assis. E eu acho que é isso, meu. Muito obrigado aí pelo convite, pelo apoio, pelo suporte. E obrigado você pela entrevista, muito massa. Agradecer a todo mundo que estava assistindo aí, quem mandou pergunta também, os comentários. Valeu demais, brigadão. Valeu, Diego. Bom, como você viu, o universo da colagem é um universo muito diverso. Hoje a gente fica com esse primeiro episódio. Se você gostou do conteúdo, dá um like aí, aperta o joinha. E também se inscreve no canal da Fama TV. A gente tá vinculando aqui nas técnicas culturais, apresentações musicais. E lembrar também que hoje tem o quarto episódio da série Diário dos Nossos. Vai sair às 8 horas. Por enquanto é isso. Amanhã a gente se vê com mais uma parte da oficina de colagem. Até mais. Boa noite. Tchau, tchau.